Olá, eu sou Carlinhos Moreira e esse é o Violão para Todos. Hoje eu venho convidar vocês para a nossa próxima live nesta terça-feira, às 21 horas. O tema escolhido pela maioria foi como escrever uma partitura. Vamos dar dicas e discutir sobre o assunto. Quais são os principais elementos que você precisa dominar para escrever uma partitura? A gente se vê então nessa terça, às 21 horas. Saudações musicais e ponha as mãos nas cordas porque o violão é para todos.